viciado em carro elétrico. Então nós vamos andar agora lá de fora, é a primeira vez que eu vou andar num carro elétrico na minha vida. Ué, você nunca andou num carro elétrico? Não. Nunca? Nunca. Então você vai andar logo num Volkswagen elétrico. Ala. Mentira. Ah, Rafael, não. Vai dirigindo? Quer dirigir? Dirige você primeiro ou eu dirijo um pouquinho tá. também? Um pouco de. Eu também quero. Tá aqui no ID3? Não. Não, esse é o também, ID4 também. Parece menor. Ó, ui, chegou outra Amarok, só que blindada. Ui, o banco de. Dá até medo de andar com a Amarok sem blindagem. Todas que tem na rua são blindadas. Eu fico. Olha, só eu trouxa andando sem blindagem. Olha o banco. Sim, eu já vi, já analisei o carro inteiro. Ui, eu vou mudar, vou mudar, vou mudar. Pode ir lá, pode ir lá na frente, pode ir lá. Entra aí também. Vai atrás pra pegar um panorama melhor. Você já sabe, né, Guilherme? Hoje eu rolei com os irmãos Cravinho. Deixa eu pôr mais pra frente. Ui, espaçoso. Nossa, nós estamos andando num Passat. Ui, é espaçoso. Ó, vou falar uma coisa. Nós estamos andando num carro 100% europeu. Ó, tá ligado? Olha o LED no painel. Não tem barulho. Já vai no seletor de perfil de condução aí pra você dar uns pé fundo. Isso. Já vai. Nossa, cara, isso aqui é muito massa. Economia testa no dia a dia. Hoje eu quero ver potência. Eu já falei pra ele. Ele falou que disse que esse carro é do diretor da Caraigá. Nós estamos andando no carro. Se ele vender, ele diz que liga pra nós. Nossa, por favor. Pô, como que é espaçoso aqui atrás? Tem um carro. Igual você, aqueles com os BID lá. É que o BID é acessível pra mim, entendeu? Agora isso aqui, putz. Cara, esse carro é muito massa, cara. O carro é europeu, velho. Isso aqui eu via rodando lá toda hora. Eu quero ver o que o povo na rua vai pensar de ver isso aqui. Não acelera ainda, faz um launch conto depois pra eu ver. Não, a primeira deixa, sensação. Deixa eu conhecer dele. O carro. Quem que tá sem sim? Todo mundo aqui atrás. Ele dedura? De atrás? Dedura. É, lá na Europa é assim, até atrás se você tiver sem cinto ele dedura. Eu até queria ativar nos carros aqui isso. Olha um Abarth aqui, imagina. Olha, ele faz um barulhinho. Será que eu viro à direita aqui? Pode virar à direita, Dudu. Aqui na... Oh! Bate a cabeça na boca do Dino. Dei 20% do pé. Pode pegar o Brasil direto aí, Dudu. Tá. Não, põe o cinto aí, tá pitando aqui, tá insuportável esse apito. Eles estavam achando que é igual carro brasileiro, que atrás é foda-se. Tô nem aí, não. O cara vai deitado. Aí. Pronto. Ah, pai do céu, esse aqui tá concorrido pra entrar, hein? A autonomia dele, 468 km. É, 97% de bateria, quase 500 km de autonomia. Entendeu? O acabamento dele. E ele é 200 cavalos, se eu não me engano, não é? 204. 204, ou seja, não vá se, não vá se espantar. Um carro de 204 cavalos, mas é um carro pesado. Não vou me espantar, eu me espanto com um carro de 204 cavalos. Você pode não se espantar, eu me espanto. Ali fechou, viu, Dudu? Cuidado aí. Fechou aqui, né? Mas aqui vai ser bom, na hora que abrir o sinal. E o modo de condução que você falou? Aqui, ó, molde. Detalhe, olha só, já deu uma fuçada aqui. Você tem modo individual, ele tem DCC, conforto da suspensão. Você põe no Sport ele fica duríssimo, no Comfort ele fica mais macio, entendeu? Então ele tem tudo isso. Aí tem os outros modos de condução, mas vamos colocar no Sport, claro. E desliga controle de estabilidade esse carro? Acho que não tem nem isso, Dudu. Ah, tem assim, sim, claro. E tipo, acho que é eletrônico tudo. Tem que descobrir tudo, deve ser aqui em... Não, aqui não vai ser não. Veículo. Eu vou descobrir. Exterior. Tá. Pneu, será que não é aqui? Não. Acho que não mesmo. Status, data. É. Não sei se esse carro desliga o controle. Cuidado com essas motocas aí. Ó, aqui fala os. Rafael, nós estamos andando no Volkswagen. Aí, ó. É tudo. Uia. Ai, meu Deus do céu. Pô, o cara vai entrar na minha frente. Uia, rapaz. Você gostou? Que isso, parece cara, videogame, velho. Uia. Tem bastante torque. Vou firmar o C aqui pra ajudar.
Uia. Puta merda, hein? Que carro legal, velho. Show de bola. Olha, tá de boa. Pode pegar a próxima direita ainda. Essa aqui? É. Você viu? Ele foi barulho, parece de Jetsons. É. Cara, que massa, velho. É que você pisa nos caras e vai. Oh, ele. Parece barulho de. Sei lá. Aí você tira o pé. Né? Que isso? Olha, ele parado, ele tá gastando isso. 1 kWh. Será que ele faz launch control? Opa, ele meio que arma o carro, ó. Uia, é que tem um carro ali na frente, mano. Traje cruzado, 4. Põe uma Touareg V6, ó. Dá um mini pé aí pra ver quanto que ele vai gastar de... Meio quilômetro por quilowatt. Ó, você viu o negativo, ele carregou. Olha, você viu, ele carrega... Ó. Oh. É parado, certo, por causa do ar ali. Aham. Cara, que carro massa, velho. Você viu os LEDzinho, tudo? Painel costurado de couro. E tá vendendo ele aqui ou vocês ainda não tá vendendo esse carro? Só plano de locação. Só aquele plano de locação. Você lembra que a gente era 10 pau por mês? Então baixou pra 6 e pouco. Porra! Baixou bastante. Baixou bastante. E aí o contrato é tipo um ano... Acho que o mínimo é 2 anos, mas pode expandir até 48 meses. Sabe por que seria interessante isso? O pessoal não reclama muito da... Ai, não sei como que seria... Tá porra, Eduardo. Ele embala, né? É, que isso. Cara, ele é diferente do carro a combustão totalmente. Pode entrar aqui à esquerda. Aqui nessa. Ele isso. Não tem delay nenhum. Não tem delay nenhum. Torque instantâneo, né? É instantâneo. Você pisou... É igual o Otávio falando que tem a Ferrari, tem a troca de marcha telepática, né? Que você bate da borboleta, uhum. Parece que é telepático. Você pensou em trocar. Aquela coisa, você pensou em acelerar, o trem já acelerou. Continua reto, será? Pode ir, pode ir. É acelerada telepática essa aqui, no caso. Acelerada telepática. Que isso? Olha uma X4M Competition ali, será? Puta, você não deve ter que ficar acelerando toda hora, deve dar vontade, né? É, porque você fica igual um retardado com um carro desse aqui. Que massa, velho. Bateriazinha ali, velho. Ah, aquele nivelzinho é o que ele gasta e o que ele recarrega, de certo, né? Aham. Ele tá carregando a bateria. Se você acelerar, ele vai gastar a bateria. Exato. Ficou um desenho minimalista, né? Eu gosto, assim. Não gosto daquela ferrinha de botão, assim, parece um Boeing. Eu gostei do retrovisor, grandão. Pode continuar reto, Dudu. Pode continuar reto. Pode. Opa! Ele veio. Pode entrar de... O barulho de Jetson, você... É? Da nave do Jetson. Cara, que carro bacana, velho. Ah lá, o cara ficou olhando. Não sabia, o povo não entende nada o cara que veio esse carro na rua. Que carro legal, velho. Cara, que carro massa. Como eu queria. Imagina levar um negócio desse pra Campo Grande, o povo não entender nada. Não ia entender nada. Não ia entender nada vendo um carro desse que não faz barulho andando na rua desse. Ah lá, o cara ficou babando no carro. Pode babar mais, meu amigo. É um ID4 elétrico. Virou o pescoço quase igual coruja. Ah lá, o cara fez assim, ó. É. O cara fez assim com a cara. Pra ver. Pode ver, não custa nada não, pode ver. Não, custa sim, 6 mil por mês. Nossa, tem que ver o povo, pode não entende nada aqui. Olhando na rua. Dá uma acelera aqui, Dudu, dá uma acelera aqui. Uia. Tinha que ver com o ID Buzz, ô Dudu. Nossa, imagina, a Kombi deve paralisar. Nossa, todo mundo na rua, né? Não dava, a graça era andar de vidro aberto. Você passava cumprimentando todo mundo. Caramba! É muito legal, velho. Muito legal. Puta, essa Kombi é massa, hein? É que agora acho que ela tá. Eu ouvi falar que diz que ela. A Kombi já começou a sair aluguel da Kombi, alguma coisa, ou vendo aluguel, qualquer coisa do tipo, ou ainda não? Aluguel tem também, tem o plano de assinatura dela. E é mais caro que esse carro? É, a
Kombi, ela tá, se eu não me engano, no plano de 48 meses, ela tá 12.990. É pro cara que quer muito. Mas sabe o que eu tava falando? O negócio de aluguel? O pessoal não reclama de que a bateria dura 5 anos, 7 anos, tem que trocar? Pensa assim também. Você vai alugar o carro só. Você nunca vai ter um carro com bateria viciada. Uhum. Você pega um plano de 3 anos, depois entrega o carro, pega outro, pega outro. O pessoal esquece que os carros desvalorizam também. Sim. E quanto que vai desvalorizar um elétrico se você pagasse de uma vez? Eu não sei também. Isso aí que eu tenho medo de comprar elétrico também. Quiser entrar aí, Dudu, só na Caraigada. Exatamente. VSC. Que carro legal, velho. Nossa. Muito bacana. Eu fico imaginando a Kombi, cara. A Kombi. Não, isso aqui já é legal pra caramba. Você viu todo mundo já na rua, quebrou o pescoço. Ele anda bem pra caramba. Anda. Isso aqui dá, isso, ó, 450 km de autonomia, dá pra viajar com isso aqui, dá pra você ir pra praia, tranquilamente. Tranquilo, já pra Riviera, tranquilo com um carro desse. Dá pra ir e voltar. Esse carro, se eu não me engano, no Rock in Rio, ele fez São Paulo-Rio, com uma carga. Opa. Não, faz, dá pra ir pro Rio. Foi. Ah, é, é? Foi, ele foi apresentado no Rock in Rio de 2022. Olha, eu só não tenho coragem de parar aqui naquele lugar, porque se não, acontecer qualquer detalhe, aqui. Só daqui 3 meses pra chegar a peça, será? Tem outra ali. Tem outra ali. Tem outra ali. Olha o fusquinho. Ah, é aqui que troca. Câmera 360, olha aí, ó. Ah, ele mostra. Ele não deve nada. Muito bacana, né? Ah, não, apaixonei é... nesse carro aqui. A Volks trouxe mesmo, então, um carro... Show de bola. Show de bola. Abre a porta, ele vai pra trás. Vai, vai. Sim, vai, vai. Os dois. Cara, que banco confortável, Eduardo. E ó, tudo touch. Nossa, iluminação pra varrer de entrada solar, é touch. Ou, eu não sei, isso aqui é Ergo Comfort, porque... É, tipo... É, olha aqui, ó, Ergo Active. Ergo Active. Mas olha só, os negócios aqui, ó. Faz assim, ele já regula, já vem, ó. Touch. Ó. Quando ele tá apagado, ele fica retroiluminado só em volta, assim. Uhum. É bem chique. Isso aqui é igual do Golf MK8, esse trem aqui. Que legal. Muito massa. Olha a redinha. Que carro. Ele tá parado? Nem sei. Tá parado desligado agora. Olha os LED na porta. Que massa. Ô Guilherme, você nunca tinha andado num carro elétrico? Primeira vez que eu andei. Então sinta-se privilegiado que você não andou em qualquer carro elétrico. Acabou de andar no ID4. Um carro que você pode ser mais rico que o Babares. Você não consegue comprar um carro desse. Como é que abre? Olha que legal esse símbolo branquinho. É. Não, esse carro é maravilhoso, velho. Não, olha a lanterna até. Vamos pôr a seta. Futuro entendimento pra ver, tem. Uia! Vê a seta como é que é. Ela corre aqui, ó, embaixo. Ah, que legal. Seta que corte. Sim. Seta corre na frente também, vamos lá ver. Cara, que lanterna bonita atrás, cara. Fica aí, eu vou dar luz alta lá, mexendo nos negócios. Não, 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 não precisa não, só pra ver. A seta não corre na frente. Liga lá fora pra gente ver ele ligado. Vou ligar aqui, peraí. Uia, Dudu, que bonita a lanterna dele. Deixa eu desligar a seta aqui. Ligou o farol agora, né? Ligou. Desligou. Não, tá ligado, só pra ver. Olha que legal, ele ilumina esse branquinho aqui, ó. Essa colmeiazinha. Nossa, né, cara? Gente, eu adorei esse carro. Eu gostei. Que top. Pena que esse é um carro que não dá pra comprar, velho. Não dá ainda. Ainda não. Ainda não. Vai dar. Você acha que a Volkswagen não vai vender esse carro? Vai. Certo? Pode ser alguma burocracia ali com o governo, né? Alguma coisinha, mas vai. Pode ser também. Até pela questão de desenvolvimento de tecnologia e investimento, que a Volkswagen disse que ia fazer 16 bilhões de reais agora no Brasil. Homologar o carro. Exato, e tudo. Exato. Tem muita coisa, acho que vai mudar ainda. Posso pedir um favor? Claro. Queria ver o copo. Ah, nós já mojamos, você vai ver como é que é. Abre aí pra nós. Nossa, é isso. Motor elétrico ali embaixo, certo? Aquele ali. Uhum. Algum motor elétrico pode ser só de geração? Ele é um motor elétrico só, né? Esse carro. Um padrão. Porque tem carro que é dois. Aqui no caso é um no eixo dianteiro. Quando é dois, é um desenvolvido no eixo traseiro, né? Você tá vendo quanto menos sistemas complexos tem aqui? Não tem bomba de alta, bomba de baixo, problema. Não tem bomba de alta, bico, vela, bobina. A revisão desses carros aqui vai ser uma maravilha. O mais complexo é a parte elétrica desse carro.
mas aí que tá, a parte elétrica é fácil, velho. Não, não é que ela não, é fácil também, ela é feita pra não dar problema, é, também tem isso, né? Mecânico tem muito desgaste. É. Coisa elétrica não tem, o fio não desgasta. Ou seja, a profissão mecânico daqui pra frente vai estar menos privilegiada pra manutenção. O cara assim, vai fazer... O mecânico vai ter que se atualizar. Apesar que ainda tem tanto carro no Brasil, vai demorar. Acho que não, ó. Eu vim do ramo de restauração de carros antigos, Dudu. Meu irmão, por exemplo, ele só faz restauração de carros antigos, só trabalha com carro antigo. Mas se você for analisar, existe ainda oficinas especializadas que trabalham em carros de época. De 70, época. 80, 60. E os caras têm um êxito, sim, financeiro ali muito grande, entendeu? Eu acho que isso não perde. Não perde, não, né? Eu acho que eles vão ter que só mudar de nome de mecânico para eletricista. Mas é o cara que faz... continua a manutenção automotiva, mas ele é mais mecânico. Vai ter que melhorar o marketing dele. Ou mecânico e eletricista. Eletricista, boa. Assim como as montadoras, os mecânicos também têm que se atualizando, acompanhar o mercado e saber trabalhar. Por que você quer versão Pro? Tem outras versões lá na Europa? Assim, tem várias versões desse carro. Sim. Essa aqui é a mais completa. Sim. Essa é uma das mais top. Ele dirige sozinho? Mas se eu não me engano, tem um acima desse. É que na verdade tem o ID 3, 4, 5, né? Tem, sim, o GTX. Não, exatamente, tem o GTX. Tem o GTX. Tem o ID 4 GTX, que é como se fosse o GTI. Tem mais força. Ah, esse aqui não é o top de linha. Se eu não me engano, acho que é 340 HP. Eu não lembro a potência, era 300 e alguma coisa. Eu lembro que... bem. Então, esse aqui é 204 e tem um GTX que tem lá fora, que ele é muito mais forte. E teve um evento que fizeram aqui, se eu não me engano, 2022, no Jockey Club, que tinha um ID 3 e um 4. E eles falaram que o 3 é muito parecido com o Golf, cara. É muito parecido com o Golf. Eu fico imaginando. Por conta, cara, do tamanho, de dirigibilidade. Aham. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do rolê que a gente deu no ID 4. Eu gostei muito. Oportunidade única. Obrigado a todos e aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Beleza, galera? Falou pra vocês.